tem apagados e está para mais de 30 pontos de luz, postes, né? Iluminação. É, se nós fizermos um levantamento dos valores de cada lâmpada dessa, colocarmos uma média de R$50, é, 30 lâmpadas, R$50 é R$1.500, é isso? E existe um procedimento licitatório chamado dispensa de licitação, que não precisa, é bem mais simples, né? Bem mais simples, não precisa de trâmites mais densos, mais complexos. E é uma dispensa de licitação, é compra, quase compra direta, faz-se a pesquisa, né? Pesquisa de preço, e a administração pode comprar diretamente, sem precisar de os trâmites mais complexos. Então, assim, a prefeitura já conta com um profissional de iluminação, né, que é o eletricista do município. Não teríamos gastos com o eletricista, né, não teríamos isso. E fracionar, né, pelo menos provisoriamente, até porque é uma questão de segurança pública, né, essa questão da falta de iluminação. Isso favorece muito as ações, né, as ações de criança, né. Então, eu acho que a gente já vai bater nessa tecla há mais de um mês, né? 2 meses. Faz mais tempo, né? Basicamente, o mês foi só de excesso, né? Isso já vem batendo nisso já no primeiro mês. Então, assim, eu acho que é uma questão de assim, do meu ponto de vista, posso estar até errado. É uma questão de interesse, não é uma questão de traves burocráticos. Eu acho que ele puxa de interesse, fez uma média de R$50 cada lâmpada em 30 postos. A prefeitura não ia precisar gastar, porque já gasta o profissional da eletricidade, que é o eletricista. Então, leva também R$1.500 para assinar toda a iluminação, e só ficaria fazendo a manutenção periódica, né, de cada página. Então, assim, eu posso também gastar uma questão de interesse mesmo de querer resolver. Né? Só que eu posso estar até errado, a administração pode vir com outros argumentos, mas acho que é uma questão de interesse. Não sei se o vereador se você dessa forma no peito, mas eu vejo que eu tenho interesse em querer resolver o problema.